Se você gosta de cinema, provavelmente você acompanha festivais ou cerimônias de premiação, que podem variar desde um festival pequeno até os de mais renome. Cannes, Veneza, Berlim, Sundance e Annecy costumam ditar algumas tendências e nos deixar no hype para a famosa temporada do Oscar. Fato é que, apesar de ditar tendências, esses eventos não medem as qualidades do filme em si. Mas convenhamos, é muito divertido ficar de olho nas seleções e ter um panorama do que está sendo lançado durante o ano, porque independente do filme ser premiado ou não, o importante é conhecê-lo, ou pelo menos saber que o filme existe. Eu adoro ver essas listas de seleções e, claro, eu fico ainda mais empolgado quando divulgam a pré-lista das animações que se candidatam ao Oscar, pois diferente da seleção final, muitos dos filmes que estão ali são bem diferentes entre si. E você acaba conhecendo produções que provavelmente não conheceria se não fosse pela pré-lista. Seja porque o filme foi exibido num festival muito específico e pouco divulgado, ou não tenha tido uma distribuição comercial mundo afora, ou simplesmente porque a massiva produção norte-americana costuma ofuscar certos títulos do mapa. Mas enfim, em 2019, as submissões para tentar uma vaga teve o maior número de inscrições desde que a categoria de melhor animação foi criada. Ao todo foram 32 produções de diferentes partes do mundo, entre elas produções orientais, incluindo duas produções da China que tiveram sucesso massivo de bilheteria, a primeira tentativa da Malásia, um grande hit do Japão e algumas produções europeias. Destaque para o longa francês A Fantástica Viagem de Marona, um filme muito bonito que teve passagem aqui no Brasil na Mostra Nacional de Cinema e eu espero poder comentar dele aqui no canal algum dia. Mas o longa que venho comentar hoje vem da Letônia e seu nome é Away, ou Longe, como ficou intitulado aqui no Brasil em sua passagem no Festival do Animamundi. Um dos atrativos que me deixou super empolgado em conferir esse projeto é o fato dele ter sido todo produzido por uma pessoa. Desde a concepção do roteiro, passando pelo storyboard, que teve uma dinâmica um pouco diferente da convencional, o ato de animar em si e, claro, o trabalho de som, que é essencial para um projeto desse tipo, já que ele não conta com diálogos falados. E se você viu meus vídeos de top 10 da década, vocês já notaram o tamanho do apreço que eu tenho por esse tipo de produção, pois o nível de inventividade acaba sendo bem mais desafiador, e é necessário muito controle e competência de mise-en-scène para deixar esse tipo de narrativa engajante e fluida. Em curta-metragens e minisséries de TV, é mais comum esse estilo de narrativa. Pega, por exemplo, a série Primal e também o curta Adam e Dog. Digo até por experiência própria, já que o TCC que participei da produção foi numa linha parecida. Mas para um longa é muito mais surpreendente e, em outras palavras, insano. Claro, vamos ter em mente que o autor teve um incentivo financeiro do governo local e provavelmente teve uma super máquina muito potente para aguentar essa barra. Mas isso de maneira alguma é motivo para desmerecer a realização do projeto, já que o nível de criatividade, inventividade e sensibilidade que o autor imprime aqui são exuberantes. O filme é estruturado em 4 capítulos e conta a história de um garoto sobrevivente de um acidente de avião que vai parar numa ilha misteriosa e precisa achar um jeito de voltar para casa enquanto uma sombra maligna o persegue. E no processo, ele faz amizade com um adorável passarinho que o acompanha nessa incrível jornada. Apesar dessa estrutura episódica, que foi um meio do autor convencer o financiamento do projeto, emulando como se fosse 4 curtas dentro de um longa, o filme possui uma unidade estilística bem interessante, com um ritmo bem contemplativo que se constrói numa crescente, variando desde sequências de sobrevivência a questões mais intimistas e filosóficas. E tudo isso é dirigido com muito cuidado. Todas as paisagens do filme são belíssimas. O diretor faz bastante uso de planos abertos e tomadas panorâmicas para te imergir nesse universo tão peculiar e solitário. É quase como se o filme fosse em primeira pessoa, sem precisar de óculos de realidade virtual para isso. E falando um pouco mais sobre essa questão da câmera, do ponto de vista de experimentação, o processo foi feito de maneira mais intuitiva, sem ter um storyboard 100% definido. O diretor ia testando os planos na câmera no software Maya, e compondo conforme ia encontrando a continuidade. Falando assim parece meio desordenado, não é mesmo? Mas o resultado não podia ser mais interessante. É o famoso caso onde um orçamento limitado te obriga a usar mais a criatividade. As texturas do filme não possuem aquelas texturas realistas comuns em megas produções. O filme segue uma modelagem própria e sóbria, com uma paleta de cores limitada muito pontuais, dando bastante ênfase nas cores azul e verde e amarelo do passarinho para dar um contraste. Uma das cenas mais lindas desse filme, dentre tantas outras que ele possui, é a que estampa o pôster, onde o protagonista anda numa lambreta e o reflexo do céu reflete sobre o gelo.
É um momento de catarse que se encontra no miolo do filme, e um dos primeiros onde o personagem sente uma primeira sensação de liberdade. Ainda sobre usar a criatividade de forma limitada, outro ponto que me chamou muito a atenção foi em como ele conseguiu transmitir diferentes emoções dos personagens com uma expressão fixa. Basicamente, quando ele precisa intensificar alguma situação, ele corta para alguns close-ups no rosto do personagem, e você logo relaciona se ele está cansado, com medo, feliz, dentre várias outras emoções. Outra cena legal citada pelo próprio diretor é uma onde vários gatos aparecem em conjunto. Inicialmente a ideia era criar um acting diferente para cada gato, mas como isso seria muito complexo, ele repetiu a mesma animação para todos os gatos. E embora fosse interessante cada gato ter uma movimentação própria, pro contexto da cena, faz sentido eles terem movimentos idênticos e segmentados, trazendo aquele famoso charme da imperfeição, que é um aspecto que eu valorizo muito em animação, quando elas não vão num caminho muito formalista ou que tentem imitar demais a realidade. Outro ponto legal que traz um elo emocional pro filme é a relação do menino com o passarinho e o passarinho com a natureza. E trago de novo aqui um paralelo com Primal. Muito do que move a trama e seus conflitos vem da relação desses dois personagens, que em comum estão perdidos num vasto mundo e buscam por liberdade. Devido a esse tom um pouco mais intimista e de enfrentamento de obstáculos, e até mesmo pela estética do filme, é muito comum que algumas pessoas possam comparar a narrativa desse filme à de um videogame. Porém, embora eu consiga entender esse argumento, eu considero ele um pouco injusto por dois motivos. Primeiro, porque o projeto foi concebido para ser uma narrativa audiovisual, ou seja, um projeto para cinema. E segundo, eu sinto que quando as pessoas intitulam um filme de narrativa gamificada, me dá uma impressão de que ela está desmerecendo a qualidade do filme ou alegando que videogame é um estilo de mídia inferior, mas isso é uma conversa muito mais complexa que eu prefiro nem me estender nesse vídeo, só quis levantar o ponto, e caso você tiver alguma coisa para falar sobre isso, discorra de forma educada nos comentários. Resumindo, eu fiquei muito fascinado e sensibilizado com esse projeto, pois no fim das contas não é uma super premissa ou uma super lição de vida que você vai tirar proveito, mas sim uma experiência única, que dificilmente seria concebida por produções de grandes produtoras, principalmente pelo grau de experimentação. E é nesse sentido que eu acho muito legal ficar de olho nas seleções desses festivais, para descobrir projetos das mais variadas formas e temas. E se você se interessou por esse filme, eu recomendo muito que você veja outros dois trabalhos desse diretor, que você consegue encontrar no perfil dele no Vimeo. E só de você pensar que esse foi o primeiro longa que ele dirigiu, com uma direção tão competente e imersiva, não tem como não ficar entusiasmado pelo que ele pode trazer no futuro. E eu espero que ele ganhe um pouco mais de reconhecimento comercial e internacional com os seus próximos filmes. E para encerrar o vídeo, eu queria fazer um anúncio muito legal. Eu participei do podcast Miyazaki Revisitado, do meu amigo Victor Danko, para fazer algumas especulações sobre o novo filme do estúdio Ghibli, Aya e a Bruxa. O projeto é super legal e eu recomendo muito que vocês vejam. Infelizmente, eu perdi o meu celular e aí a questão do áudio nesse vídeo ficou um pouco precária, mas eu espero que vocês tenham gostado mesmo assim. Vamos ficando por aqui e até a próxima!